dia, galera. Todo mundo na Kombi. Hoje a família vai em peso. Hoje até a véia vai. Thank you.
tem que vir aqui, amor. Oi. Um dia de tipo um domingo normal, sabe? Que não é evento aqui. Que não vai fazer nada. Tem menos gente, é. É. Ah, mas acho que fica bonito aqui, né? Eu acho que vocês tiraram foto lá naquela pedra furada? Vamos. Será que balança? Se não balança, a Vanessa faz balançar. Porra, mas também você tá...